Fala, eu estou aqui. A tia já está com fome, gente. Acorda, Ângela. Eu nasci em 2012, porque eu tenho 9 anos.
Mãe, aqui tá amanhecendo. Já tá quase às 2 da tarde. Oi, só tem o gato. Quer uma gaúcha? Ela corta 2 da tarde. Aqui, safé prato. Chamou ele de pé prato. Nossa, tá bonito. Não, eu não quero, Eu queria ser uma vagabunda, Angela. Angela 2 é mais vagabunda de todas. Aqui pra França, já viaja na França, da França pelada. Tá pelada, é? Tá pelada, seu filho da puta. Uma maçã. Ficou feia. Aqui eu vou dar maquiagem pra ela. Aqui eu.
não tomou banho, seu filho da puta. Eu não quero trocar do Figestoides. Ah, uma propaganda de novo. Aquela café prata. Café prata da porra.